A 3 de janeiro de 1889, Nietzsche sai de casa, na Piazza Carlo Alberto. Observa um cocheiro bater em seu cavalo. Nietzsche se joga no pescoço do animal chorando para o proteger. Dominado pela compaixão, ele desmaia. Poucos dias depois, Franz Overbeck vem apanhar o amigo demente. Nietzsche viveria nesse estado por mais 10 anos. A história de seu pensamento terminaria em janeiro de 1889. Só depois começa outra história, a de suas influências e efeitos.